Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Jesus Mosquera e o STJ Notícias está no ar. Tomaram posse o novo presidente e a nova vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça. Você vai ver minha entrevista com a advogada Kênia Amaral, que falou sobre a liberação do uso do canabidiol. E ainda, realizada audiência pública no Superior Tribunal de Justiça, que debateu atraso na entrega de imóveis. O STJ Notícias começa agora, conectado a você. Os ministros João Otávio de Noronha e Maria Tereza de Assis Moura tomaram posse como os novos presidente e vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça. Eles estarão no comando do tribunal durante o biênio 2018-2020. Prometo bem desempenhar os deveres do cargo e bem cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis do país. E assim, com a promessa de cumprir com a Constituição e honrar as leis do país, o ministro João Otávio de Noronha tomou posse como presidente do Superior Tribunal de Justiça, ao lado da nova vice-presidente da Corte, ministra Maria Tereza de Assis Moura. O presidente da República, Michel Temer, a presidente do Supremo Tribunal Federal, ministra Carmen Lúcia, o presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, a procuradora-geral da República, Raquel Dodge, o presidente da Ordem dos Advogados, Cláudio Lamáquia, e a ex-presidente do STJ, ministra Laurita Vaz, participaram da cerimônia de posse. Em nome do tribunal, a ministra Nancy Andrighi fez um discurso de boas-vindas à nova gestão e destacou a importância de fortalecer os objetivos do STJ. Vossas excelências recebem os dignificantes cargos de presidente e de vice-presidente, não apenas com a honraria e o glamour íncito a eles, mas principalmente com o ônus de fortalecer os objetivos da Corte para renovar e atender a esperança do cidadão que vem em busca da justiça. João Otávio de Noronha é o 18º presidente do Superior Tribunal de Justiça. No STJ, desde o final de 2002, já foi Corregedor-Geral da Justiça Federal, Corregedor-Geral Eleitoral e Diretor-Geral da Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados, a INFAM. Agora, como presidente do Superior Tribunal de Justiça, o ministro João Otávio de Noronha promete manter o tribunal como garantidor maior do direito das pessoas, ampliando cada vez mais o acesso à justiça. Gastarei meus próximos 2 anos e todas as minhas energias para que o Superior Tribunal de Justiça seja reconhecido como o tribunal mais eficiente deste país. Após a cerimônia de posse, o novo presidente e a nova vice-presidente do STJ receberam os cumprimentos dos presentes no salão de recepções do tribunal. Acho que o Tribunal Superior, o Tribunal de Justiça, é aquilo que foi dito nos vários pronunciamentos, um tribunal da cidadania. E assim é que ele vai continuar. O presidente João Noronha é um homem altamente qualificado para o cargo que vai ocupar, tem grande experiência na vida privada, na vida pública. E é um homem que não só conhece a prática judiciária de altura, mas também conhece a doutrina dos casos julgados. Sai uma mulher notável e entra um juiz notável também. Ele é uma figura muito representativa da magistratura, um juiz competente. O ministro João Otávio de Noronha e a ministra Maria Tereza de Assis Moura vão estar à frente do STJ até 2020. No Conselho Nacional de Justiça também foi semana de posse. O ministro do STJ, Humberto Martins, assumiu a corregedoria do CNJ, onde ficará pelos próximos 2 anos. A Corregedoria é o órgão do CNJ que recebe denúncias contra a atuação de magistrados e atua para corrigir e aprimorar os serviços do Poder Judiciário, promovendo inspeções e correções em todos os órgãos da Justiça, inclusive em serviços auxiliares, como os cartórios. O novo corregedor chamou a atenção para os resultados do órgão nos últimos 13 anos e afirmou que o papel da Corregedoria deve ir além da aplicação de penalidades. Devendo assumir principalmente o papel de um órgão que examina as situações, detecta eventuais falhas ou deficiências na atuação dos órgãos e propõe soluções e boas práticas, que busca a melhoria e a modernização das atividades administrativas e jurisdicionais.
A presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, ministra Carmen Lúcia, conduziu a solenidade. Ressaltou o trabalho do ministro Humberto Martins e sua nova tarefa de dar continuidade ao trabalho desenvolvido pela Corregedoria. Tenho certeza que agora o ingresso do ministro Humberto Martins dará sequência a este trabalho que vem sendo feito desde 2005 por este Conselho Nacional de Justiça. A presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministra Laurita Vaz, também esteve presente na posse do novo corregedor, acompanhada dos ministros do Supremo, Gilmar Mendes e Dias Toffoli, do presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia, da Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, e do presidente do Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, Cláudio Lamacchia. A partir de agora, os processos que chegarem ao Superior Tribunal de Justiça ganharão ainda mais celeridade. A inteligência artificial começa a ser usada a favor do judiciário. O Superior Tribunal de Justiça entrou na era da inteligência artificial. O primeiro passo foi um projeto piloto que durou 60 dias e já é considerado um sucesso. A classificação por assunto de todos os processos que chegam ao STJ agora é feita por computadores. O que levava 3 minutos nas mãos de uma pessoa passou a ser feito em menos de meio segundo pelas máquinas. A inteligência artificial está conseguindo fazer a classificação de assuntos nos processos de forma autônoma. Então ela lê as peças processuais dos processos que chegam ao STJ e coloca a classificação do assunto, que é o assunto da tabela única do CNJ. A classificação por assuntos é a primeira etapa do percurso que cada processo cumpre dentro do STJ. Com o novo sistema, computadores fazem a leitura das peças processuais, inclusive quando o arquivo está em formato de imagem, por meio de programas gratuitos de identificação de texto escrito. Esses programas foram integrados às plataformas de informática já existentes. O resultado é um sistema que agrupa as peças processuais de acordo com a similaridade das palavras contidas em cada uma. O computador estabelece conexões com códigos, artigos e incisos das legislações abordadas no STJ. O benefício maior vai ser que nós teremos uma decisão mais rápida chegando ao jurisdicionado. Olá, você que acompanha o STJ Notícias. Olha, nesta semana, na Rádio Justiça, nós vamos falar sobre transplantes. No programa STJ Cidadão, você vai saber como funciona e qual é o tamanho da fila para se conseguir um órgão no Brasil. Vai saber também dos crimes relacionados a esse tema e quais são as punições previstas. E no quadro STJ Entrevista, nós convidamos um especialista para falar sobre arraso, sinal e cheque calção. Ele vai explicar a diferença entre eles e o que diz a lei sobre esse tema. Tudo isso e muito mais você acompanha na Rádio Justiça e também pela nossa página na internet. O programa vai agora para um rápido intervalo e na volta você vai ver uma reportagem especial sobre o uso do canabidiol. Eu volto em instantes, não saia daí! O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza 2 publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui, você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto. Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto.
Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Estamos de volta com o STJ Notícias. Na reportagem especial desta semana, vamos falar sobre o uso medicinal do canabidiol. Você vai conhecer a história de quem precisa usar a substância, as dificuldades enfrentadas e como a justiça tem resolvido esses casos. E para tirar as dúvidas enviadas pelas redes sociais, eu recebo aqui no estúdio a advogada Kênia Amaral. Muito bem-vinda, doutora. Obrigada, Jesus. Antes de a gente começar a conversar, eu convido a senhora e você de casa a acompanhar uma reportagem especial sobre esse tema. Os brinquedos dividem espaço com os monitores dos sinais vitais. O quarto foi transformado em UTI. Lourdes é uma das quatro enfermeiras que se revezam para manter a cobertura de 24 horas por dia. Elas controlam as dosagens de 14 medicamentos, monitoram a sonda abdominal usada para alimentação e ficam sempre por perto para prestar os primeiros socorros em uma situação de emergência. Para a gente é desesperador, né? Porque é lidar com a morte todos os dias e isso não é bom. A gente coloca um filho no mundo para crescer e para seguir a lei da natureza, até um dia o filho enterrar a mãe e não ao contrário. Apesar do risco permanente, Lídia e Eliton estão animados com o estado de saúde do filho. Aos 2 anos e 8 meses de idade, Uriel já superou a expectativa de vida prevista pelos primeiros médicos que o atenderam. A doença contra a qual Uriel está lutando é chamada hiperglicinemia não cetótica. É genética, raríssima e basicamente provoca uma quantidade enorme de crises convulsivas. No primeiro ano de vida, ele chegava a ter de 100 a 200 convulsões em um único dia, podendo chegar a 400 dependendo da época. Hoje esse número fica em torno de 20 a 30 por dia, graças a uma combinação poderosa de medicamentos, mas o principal deles é esse aqui, o canabidiol. A vida de uma criança, o desespero de uma mãe, ela não espera. E a gente tem que esperar vários laudos, a gente tem que esperar vários trâmites, a gente tem que entrar na Anvisa sabendo que a gente está pedindo, né, por favor, a gente está pedindo socorro, é pelo amor de Deus. E eles ficam fazendo burocracia com a gente. É a vida do nosso filho. Eu enterrei uma criança e eu sei a dor de um pai quando enterra um filho. O canabidiol é um dos 400 compostos da cannabis, planta proibida no Brasil desde a promulgação do decreto antidrogas assinado pelo então presidente Getúlio Vargas em 1938. A cannabis permaneceu proibida até as recentes descobertas das suas propriedades medicinais. O canabidiol e a própria maconha, na forma não isolada de substâncias, ela pode ser usada para diversos tratamentos, desde alívio a sintomas de câncer, ao próprio tratamento de câncer, passando por Alzheimer e outras doenças que hoje afetam milhares de pessoas em todo o Brasil. Alguns desses tratamentos ainda estão em estudos, outros já são garantidos resultados pelas pesquisas já realizadas, no caso da epilepsia, que é o mais aceito atualmente pela comunidade internacional. As descobertas desses benefícios reacenderam os debates sobre a proibição da cannabis, tanto no legislativo quanto no judiciário. Alguns projetos que tramitam no Congresso Nacional propõem desde a ampliação do acesso à maconha medicinal até a completa descriminalização da erva. No judiciário, o foco das discussões tem se restringido às propriedades medicinais da planta. O Superior Tribunal de Justiça avançou nesse tema com uma decisão recente da segunda turma. O colegiado permitiu, pela primeira vez no Brasil, a importação direta de canabidiol. Essa decisão ela traz precedentes muito inovadores para o Brasil, porque ela tira a desburocratização da Anvisa. Ela retira a necessidade da Anvisa como um órgão de registro e também um órgão de ser favorável ou não à utilização do canabidiol. A importação de canabidiol passou a ser permitida no Brasil em 2014, desde que o paciente cumpra uma série de exigências feitas pela Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária. O passo a passo para obter a autorização é esse que está no site oficial da agência. Mas um casal de Pernambuco achou que demoraria muito para cumprir
todas essas etapas e decidiu ingressar com uma ação na Justiça Federal contra a União. Queria antecipar a importação de canabidiol e garantir que o medicamento não seria apreendido ou até mesmo destruído ao chegar ao Brasil. Em primeira instância, o juiz autorizou a importação direta do canabidiol sem passar pela Anvisa. A União recorreu, mas a decisão foi mantida tanto no Tribunal Regional Federal da 5ª Região quanto no Superior Tribunal de Justiça, a última instância desse caso. Ao votar contra a pretensão da União, o relator, ministro Francisco Falcão, afirmou que não se mostra razoável a conclusão de que a garantia de acesso aos medicamentos, inclusive pelo meio de importação direta, deva ficar restrita ao ente público responsável pelo registro. O ministro lembrou que, no caso em análise, o acesso aos fármacos e insumos não é impedido por questões financeiras, mas sim por entraves burocráticos e administrativos que prejudicam a efetividade do direito fundamental à saúde. O STJ ele abre um precedente para o que pode significar o julgamento no Supremo Tribunal Federal, porque ele mostra que a Anvisa ela é importante sim como um órgão de regulamentação no Brasil, mas ao mesmo tempo ela não pode ser um impasse para a utilização de medicamentos que são imprescindíveis para os pacientes. Os pais de Uriel, que você conheceu no início da reportagem, precisam repetir o pedido de autorização junto à Anvisa a cada nova compra do canabidiol, que é fabricado nos Estados Unidos. A doença não tem cura, apenas alívio dos sintomas. Para isso, Lídia e Eliton gastam R$3.000 por mês, somando o preço do medicamento e os impostos que incidem sobre a importação. Agora, depois de 2 anos, o juiz ele decretou o sequestro de valores das verbas públicas e nos deu para a gente fazer a compra. E essa compra a gente consegue segurar com a medicação durante cerca de quase 1 ano. Então a gente vai estar descansado nesse período. A gente está tranquilo, vai poder dormir, porque é muito desesperador você dormir sabendo que a seringa está um pouco menos da metade e você não ter como comprar. Então, para comentar esse assunto, aqui com a gente, a advogada Kênia Amaral. Doutora, a gente tem algumas perguntas enviadas pelos internautas, pelas redes sociais. Convido a senhora a acompanhar com a gente. E a primeira pergunta é da Sandra Mendonça, de São Paulo. Por que importar o canabidiol e não produzir no Brasil, se já está autorizado o uso da substância como medicamento? Então, o canabidiol ainda está sendo importado. E não ainda produzido aqui no país, porque aqui no país nós não temos, apesar de ter sido liberada o uso da substância canabidiol, ainda não temos liberado o plantio, não temos regulamentação. Então, mesmo que esse ano já tenha um laboratório que tenha obtido autorização para fabricar aqui, a matéria-prima, de qualquer maneira, será importada de outro país. E qual seria o caminho para regulamentar mesmo a obtenção da matéria-prima, toda a fabricação aqui dentro do Brasil? Nesse sentido, desde o ano passado, a Anvisa tem feito missões internacionais a países como Estados Unidos, Israel, Holanda, entre outros, buscando saber como é feito o plantio lá, como são as regras, para tentar desenvolver um regramento aqui no país. A gente tem mais uma pergunta enviada pela internet, essa do Fernando Padilha, pelo Twitter. O canabidiol é uma substância proibida, recentemente em decisão judicial permitida a sua importação, uma vez que aqui no país é proibido o manuseio dessa substância. De qual país iria ser importada e quais as consequências no ordenamento jurídico que essa decisão traria? Quando se fala em tráfico de drogas, na lei do tráfico de drogas, na lei de drogas, a lista que vai dizer o que é droga e o que não é droga, quem faz é a Anvisa. E nessa lista, a Anvisa não diz que o canabidiol não é droga, que o THC não é droga, ela só abriu uma exceção para fins medicinais. Nesse caso, como o Fernando está perguntando, a importação é permitida e o manuseio é permitido pela própria pessoa que fez a requisição. E para poder importar, ela tem que trazer isso de um país onde essa substância é regular lá e industrializado por um laboratório também regular. A gente tem a última pergunta enviada pela internet, essa da Jaqueline Teixeira,
com a liberação do uso do canabidiol no Brasil, porque a necessidade de entrar com uma ação judicial para garantir o uso do medicamento? Então, o uso do medicamento ainda está necessitando de ação judicial, porque agora nós tivemos o primeiro com registro. Mas se ele não tiver registro no país, consequentemente ele não é vendido aqui dentro, porque não está dentro das normas da Anvisa. Nesse caso, só através da judicialização, mas com todos os parâmetros, laudo médico, receita médica, posologia, dose que vai usar, quanto tempo. É bem criterioso, é bem rigoroso, não é... Aquele passo a passo que a gente viu no site da Anvisa continua? Continua. Mesmo para quem está entrando com ação judicial, os juízes têm em geral, exigido que um profissional faça o laudo, que se conheça o histórico médico desse paciente antes de autorizar a importação. Quanto tempo leva, em média, para percorrer todo esse caminho? Então, pela Anvisa, não tenho como precisar. No começo, quando eles começaram a receber os pedidos, eles estavam recebendo, em média, 1.600, 1.700 por ano. Em 2018, ainda não acompanhei como que está esse número. Mas, no começo, eles levavam até 11 dias para liberar essa autorização de importação. Mas, como esse assunto está em voga, muitas pessoas que não conheciam agora estão conhecendo. Mais pessoas estão pedindo, consequentemente, o prazo aumentou, né? Muito obrigado pela entrevista. Obrigada, eu que agradeço. E nós vamos para mais um rápido intervalo. Na volta, vamos falar sobre a falta de vagas em presídios. Eu volto já. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência. No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. O STJ Notícias está de volta. Superior Tribunal de Justiça realizou audiência pública para debater atraso na entrega de imóveis. A audiência foi convocada pelo ministro Luiz Felipe Salomão. Superior Tribunal de Justiça promoveu a audiência pública para discutir se a cláusula prevista em contrato de imóveis, que prevê uma perda para o comprador inadimplente, pode ser aplicada contra a construtora em casos de atraso na entrega de imóveis. Foi debatido também, durante todo o dia, se a cláusula penal poderá ser cumulada com a indenização por lucros cessantes, que é quando a pessoa deixa de ter um lucro com um bem, como, por exemplo, com aluguéis. Atualmente, mais de 6 mil ações estão suspensas, aguardando a fixação das teses. Ministros do STJ estiveram presentes na audiência, como Marco Aurélio Belize. Essa vinda de novos argumentos, de argumentos vindo da economia, da parte social, são importantes em contribuição para o julgamento dessas causas. São causas de alcance muito grande, de importância fundamental para a sociedade, e essa visão coletiva é muito importante para o julgador, seja para manter um posicionamento, seja para o tribunal ter coragem para dar um passo adiante e mudar. Isso é muito importante. Eu saúdo aí o STJ por essa
que tem sido uma praxe nessa realização de audiências públicas, e o ministro Salomão é profundamente empenhado. A audiência pública foi convocada pelo ministro Luiz Felipe Salomão, relator de 4 recursos especiais sobre os temas que serão julgados pelo rito dos recursos repetitivos. Participaram dos debates os advogados dos processos em questão, representantes da área de imóveis e construção civil, de direito do consumidor, da Ordem dos Advogados do Brasil e operadores do direito. O ministro Luiz Felipe Salomão falou sobre a importância de debates como esse. Foi uma audiência plural, representativa, tivemos diversas visões sobre o mesmo problema, visões do ponto de vista jurídico, acadêmicos, professores, visões do ponto de vista prático, de quem realmente está ali no, na linha de frente da questão. Tivemos também alguns aspectos do ponto de vista técnico também, com base na economia. Então nós tivemos uma audiência pública que foi engrandecedora, enriquecedora, propiciando que nós pudéssemos analisar pelos diversos ângulos que a questão se apresenta, e agora vamos produzir um documento, encaminhar a todos os julgadores para que eles possam também ter esse mesmo material, e em seguida pautaremos o julgamento do recurso já com base em todas essas informações que recebemos. É uma forma bastante democrática de fazer justiça. A superlotação é um dos problemas enfrentados pelo nosso sistema penitenciário, mas a falta de vagas não autoriza a concessão automática de prisão domiciliar. Esse foi o entendimento dos ministros do Superior Tribunal de Justiça. Prisão domiciliar não deve ser a primeira opção do juiz diante da falta de vagas em presídios adequados para o cumprimento da pena. A tese foi firmada pelos 10 ministros da terceira sessão do STJ durante o julgamento do tema em recurso repetitivo. Na discussão, os ministros buscavam saber os critérios a serem seguidos para aplicar a medida ou se ela seria determinada de forma automática, levando em conta, inclusive, a eficácia da prisão domiciliar no caso de quem acabou de ingressar no sistema penitenciário, ou seja, que iniciou o cumprimento da pena. Para o ministro relator do caso no STJ, Reinaldo Soares da Fonseca, é impossível a concessão da prisão domiciliar automática como primeira opção, sem que sejam observados os parâmetros já definidos pelo Supremo Tribunal Federal. A tese estabelecida em repetitivo vai servir como orientação para outros processos semelhantes que tramitam em instâncias ordinárias e juizados especiais. O Superior Tribunal de Justiça negou o recurso de ex-marido que exigia na ação de divórcio que a ex-esposa voltasse a usar o sobrenome de solteira. A ministra relatora da ação, Nancy Andrighi, explicou que a pretensão de alterar o nome civil envolve modificação substancial em um direito da personalidade e seria inadmissível a mudança à revelia sem que houvessem circunstâncias justificadoras. E a terceira turma do STJ condenou 2 réus acusados de homicídio ao pagamento de indenização e pensão à companheira e à filha da vítima. Para o relator, ministro Paulo de Tarso Sanseverino, a condenação criminal torna certa a obrigação de indenizar. Embora reconhecida a legítima defesa, houve exceção na forma de se defender. E o STJ Notícias termina aqui. Na semana que vem, novas decisões dos ministros do Tribunal da Cidadania. Você participa do programa enviando sugestões de temas ou perguntas por meio da página do STJ no Facebook, pelo Twitter ou por uma mensagem no WhatsApp. E ainda acompanha o que acontece no tribunal pelas redes sociais e pela página na internet. Obrigado e eu te vejo na próxima semana. Tchau!